Estamos em um quintal. Podemos dizer que este quintal é mágico. Uma espécie de feitiço o protege da forte chuva que cai lá fora. Podemos ouvir o vento brincalhão rugindo pelas ruas da cidade. O ar é puro e límpido e purifica este espaço. Coisa, ela disse que a gente não ia entender nadinho do que tá acontecendo lá. Sabe, hoje de manhã eu ouvi a minha mãe falando pro meu pai que a avó descansou. Mas ela tava cansada. Eu não sei, eu não vi a avó ontem. Eu vi a avó ontem, ela não parecia cansada. Você veio no quintal? Mas Babu, a gente já não falou que pra vir aqui no quintal tem que vir todo mundo junto? Eu achei que vocês estavam aqui. Ai, Babu, você sempre destrói os combinados. A minha mãe disse que a avó tinha virado uma estrela. O meu irmão falou que a avó foi para um reino no fundo do mar. Já meu pai falou que a avó foi para um lugar melhor. Será que a avó foi para um lugar cheio de histórias, danças, batuques e brincadeiras? E como a gente tem que ir pra escola todos os dias, a gente não pode ir lá. Eu ainda acho que a gente devia ir lá. Não! Eu não vou voltar pro castigo, não, senhora! E outra, a minha mãe não deixa de castigo, não. A minha mãe bate. Eu só queria saber por que a gente não pode ir lá. Será que a nossa mãe acha que a gente é burro? Mal sabem elas que a avó contava tudinho pra gente. Vou contar o que a minha avó me ensinou. Histórias e mistérios, encantos de um griô. As histórias vêm por outras gerações. Da tataravó pra bisavó, da avó pra minha mãe. Tem muito herói pra gente desvendar. Embarque nessa história, vem com a gente. Vou contar o que a minha avó me ensinou. Histórias e mistérios, encantos de um griô. As histórias vêm por outras gerações. Da tataravó pra bisavó, da avó pra minha mãe. Tem muito herói pra gente desvendar. Pra África. Gente, olha o que eu sei fazer. Fazer. E daí que você sabe fazer estrela? Eu sei contar um monte de história que a avó me ensinou. Ah, mas foi só pra mim que a avó falou que cada lugar, cada país e cada cultura tem a sua forma de se cumprimentar. A avó disse que a nossa forma de se cumprimentar poderia ser bem diferente do português, que a gente só fala porque nós fomos colonizados pelos portugueses. Tudo bem, e você? Eu vou bem, e a família, como é que vai? Vai bem, obrigada. É
senão a gente poderia se cumprimentar dizendo: Cidade Nip! Em Yorubá! Uazikele! Em Banto! Salam Aleiko! Em árabe, nação dos malês que chegaram na Bahia e Pernambuco. Dá pra você ir direto ao ponto? Dá pra ir direto ao ponto. Mas qual é o ponto? Ah! Ô Malaika! Você sabia que existia um reino com um príncipe chamado Sundiata e que esse reino fazia parte de um continente chamado África? E era um reino, um império, rico, cheio de ouro e de diamantes. E você sabe como eles se cumprimentavam neste reino? É claro que eu sei. Você sabe? Sei. Não, mas você sabe mesmo? Sei. É, você sabe, então fala. Não, não fala você. Não fala você. Não, não fala você também. Não fala você, primeiras não, damas. Não, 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 não. Oiê! Oh, yeah. Minha mãe falou que hoje a gente não pode fazer barulho. Mas por quê? Não pode? Nós estamos nas terras de Dô. A noite cai e a terrível fera vai atacar. O grande búfalo vai atacar. Todos devem manter as fogueiras acesas. E somente o verdadeiro rei poderá matar a fera. E só se transformará em rei aquele que conseguir envergar o ferro de Niane. Todos correm perigo. Ninguém pode andar sozinho. Nós estamos nas terras de Dô. A noite cai e a terrível fera vai atacar novamente. O grande búfalo vai atacar. Todos devem manter as fogueiras acesas. Somente o verdadeiro rei poderá envergar o ferro. E só o rei poderá matar a fera. Thank you.
3 anos e não anda, eu vou levar o meu presente embora. Foi forjado em Niane, onde se fazem as armas do grande império do Mali. Um oráculo revelou que será rei quem conseguir envergar esse ferro. O desafio está lançado. Mãe, por favor, deixa eu tentar. Eu tenho certeza que eu vou conseguir envergar o ferro de Niane e serei o grande rei do reino. Por favor, mãe. Todos do reino têm o direito de tentar. Vai lá, meu filho. Tem que ser forte, coisa que você não é. Ai, bem se vê que não entende nada de herói. Nem todo herói usa força. Ai, Babu, então me fala um super-herói que não usa força. Todos usam força. Eu falo uma. A Janaína. A Janaína do livro que a avó conta as histórias? Claro. Ah, você vai fazer a Janaína? Eu vou. Então, eu vou fazer o pai da Janaína. Ah, faz isso. Ô, Malaika. Malaika. Malaika!
Janaína, minha filha! Janaína, minha filha, que dia é hoje? Dia 2 de fevereiro, meu pai! Dia do seu aniversário, hoje você faz 15 anos, então eu te entrego este presente tão esperado. Ele pertenceu à sua bisavó, que deu para sua avó, que deu para sua mãe. É um tem-poder muito especial. Mas cuidado, porque você só deve usar este presente quando você estiver em perigo. Pois ele tem um poder que você ainda não consegue mensurar. Mas na hora certa, este presente fará de você a mulher que será a nossa continuidade de força, a nossa tradição de força e amor. Mas cuidado, você só deve usar este presente quando você estiver em perigo. Portanto, minha filha, não o abra! Eu quero brincar de outra coisa. Vamos brincar lá na rua 14? Vamos. Aí depois de frente, corre, corre. Isso. Pega, pega, sei lá. É. Vamos, Janaína. Vamos, Jana. Ai, deixa essa menina aí, vai. Eles não entendem. Janaína! Minha filha! Faz um favor pro papai. Vai até o armazém do português e me traz 1 quilo de feijão. Tá bom, pai. Então vamos pegar. Tá aqui essa caixa, menina. Daqui, daqui, daqui. Eu quero essa caixa bonita. Essa caixa é muito bonita. E você é muito feia. Ai, esse cabelo é estranho. O coração da menina Janaína estava pesado e parecia que não ia aguentar de tanto sofrimento dos insultos que tinha recebido. Ela estava tão triste, mas tão triste que nem percebeu o que estava acontecendo. Enquanto as lágrimas dela caíam em cima do presente que o seu pai tinha lhe dado, uma magia aconteceu. O ar parecia diferente, e a menina começou a sentir um cheiro de mar. É que o mar todinho estava emprestando as suas forças para Janaína conseguir sair de tanta tristeza. E depois de tanto chorar, as suas lágrimas viraram uma poça. Depois um riacho, depois um rio. E a menina Janaína virou
O mar. Agora eu entendi o significado do presente do meu pai. Eu me olhei no espelho e eu vi um pedacinho dos meus ancestrais. Eu sou um pedacinho da minha mãe. Eu sou um pedacinho da minha avó. Eu sou um pedacinho de toda a minha terra. Eu tô sentindo o cheiro do mar. Eu vou ajudar os pescadores. Eu sou Janaína, a rainha do mar. Salve, Janaína! Chua, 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 chua. Sapeca virou a rainha do mar. Quem é a princesa sereia e rainha do mar? Janaína. Dia 2 de fevereiro vamos todos nadar. Janaína. Uma palavra encantada no fundo do mar. Ela foi morar. Galpeto, flor e espelho, tudo pra me enfeitar. Ela canta, ela chora se você chorar. Ela é rainha, padroeira de todo pescador. Você dá presente pra ela, ela devolve o amor. Janaína, Janaína, menina mulher, virou a rainha do mar. Menina sapeca, virou a rainha do mar. Quem é a princesa sereia e rainha do mar? Janaína. Vazia e tá todo mundo saindo em bando. Igualzinho quando a avó chegou aqui. Como é que você sabe que o dia que a avó chegou aqui? Um dia ela contou pra gente. Como assim contou? Uma tarde, a avó reuniu só as meninas e contou pra gente como ela chegou aqui. Ai, mas eu não tô sabendo dessa história não, hein? Ela contou mais. Ela contou de mulheres guerreiras e fortes. Mulheres não podem ser guerreiras. Ai, Zuri, Zuri, Zuri. Sabe o que mais? Mulheres que pegavam em armas, venciam batalhas e ganhavam guerra. Ai, ai, olha só, isso só pode ser história mesmo. Mulheres não pegam em armas. Você já ouviu falar de Dandara? Claro que eu já ouvi. Dandara, aquela mulher que vende doce na porta da escola. Não é essa a Dandara, não. Essa aqui é a Dandara. E a gente sabe quem é, né? Claro que você sabe quem ele é. Todo mundo sabe quem é o Zumbi dos Palmares. Mas, na verdade, era a Dandara que organizava tudo. Era a Dandara que tratava dos animais, plantava. E você quer saber mais? A comida era dividida igualmente lá no quilombo. Que foi, Zumbi? Eu tô tentando lembrar o que é quilombo. Eu lembro que a avó já falou isso várias vezes. Quilombo é o lugar onde os escravizados que fugiam iam se esconder, iam se proteger. Ai, verdade! Isso tem tudo a ver com os Zumbi dos Palmares.
Palmares era do tamanho de uma cidade, tipo Sorocaba. Agora você imagine só a Dandara sozinha cuidava praticamente de tudo. Mas se a Dandara é tão importante, por que ninguém fala dela? E outra coisa, eu vou fazer a Dandara. Quem vai fazer a mãe dela? Você vai fazer a mãe da Dandara? Eu queria fazer uma personagem mulher. Coisa chata. Seria chata, hein? Dandara? Dandara? Dandara! Deixe de fazer bagunça. As divindades, Dandara. As divindades diz que você tem um coração puro. E que você tem uma missão a cumprir. Você deve permanecer em nosso quilombo e cumprir com sua missão. Não tema, Dandara, pois eu vou te transformar em uma grande guerreira. Thank you.
quilombo venceu! Dandara dos Palmares. Dandara dos Palmares não se importa na escola. Dandara dos Palmares não se importa na escola. Dandara dos Palmares não se conta na escola. Vou te contar uma história que ainda não sabe, da menina que virou a rainha dos Palmares. Um dia sua mãe lhe mandou uma missão: filha dos que amam, mas cuidado com a atenção. A menina pela floresta foi cantando e dançando, viu bichos bonitos e outro meio medonho. E de repente, e aí o que aconteceu? No meio da floresta a menina se perdeu. Dandara dos Palmares não se encontra na escola. Vem família geral, vai, vai. Dandara dos Palmares não se encontra na escola. Passaram dias e Dandara da floresta não sabia como sair. De repente, não longe, se ouve uma canção: quebra, gereba, quebra, meu irmão. E como aquela tribo, Dandara foi morar. E o chefe queria uma luta lhe ensinar. E ela aprendeu a lutar a capoeira. E para sua tribo se tornou uma guerreira. Dandara, Dandara dos Palmares não se encontra na escola. Dandara, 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 Dandara. Dandara dos Palmares não se encontra na escola. Melhor não. Olha, eu ainda tô de castigo, eu ainda não arrumei o meu quarto. Eu não quero me encrencar mais. Gente, eu só quero dar uma espiadinha no baú da avó. Tem certeza? Tenho. Então, melhor a gente fazer o nosso juramento de honra. Eu juro que serei um defensor da natureza. Eu respeito os mais velhos. Prometo cuidar do meu amigo. Seu segredo comigo estará guardado. As sete chaves trancafiado. Mesmo se eu me meter numa cilada, minha palavra não será retirada. Pois como quilos de ouro, minha palavra vale um tesouro. Um por todos, todos por um. Pessoal, vocês já entenderam, né? A gente nunca mais vai ouvir as histórias da avó. Porque a avó morreu. Mas eu tenho certeza que ela virou uma estrela. Eu tenho certeza que a avó foi para um lugar cheio de histórias, danças, batuques e brincadeiras. Eu lembro certinho dela falando: prestem muita atenção. Eu lembro também um dia que ela falou assim: crianças, a natureza é a nossa mãe, devemos cuidar dela. É, ela falava que quem planta amor, colhe amor. E quem planta respeito, colhe respeito. Gente, teve também aquele dia que a avó falou que a nossa forma de ser, nós que viemos de África, somos diferentes dos nossos colonizadores. Lá em África, quando os mais velhos são os responsáveis por contar as nossas histórias e por manter as nossas memórias. E essas pessoas que contam histórias em África são chamadas de griot. Como a avó contava aquele monte de história, eu acho que a avó era uma griot. Em Bambará, o feminino de griot é Jelly. A nossa avó era uma Jelly, uma mulher contadora de história. Ah, então deve ser isso que ela falava, que a gente precisava lembrar, lembrar, lembrar e contar as histórias direitinho, que assim o nosso povo fica mais forte.
Sim. Então, a gente vai contar todas as histórias do jeitinho que a avó sempre nos contou. Começou a brincar a história que ninguém contou.